já estou habituado à coisa. Sim. Sim. Epá, isso tens de ter alguma coisa no desenho que saibas quanto é que mede, não é? Epá, mas já viste, então, mas não há nada lá que tenha uma medida de alguma coisa. Uma, não é? A cotada, não sei, mas... É... Pois... Sim. Hã? Oi.
Olá, tudo você, bem? Você ainda quis vir cá no fim? Estava com medo. Não, então, mas no dia que estiveram aqui, eles estiveram na encosta. Está foi? Pá, deram-se para. Aqui eu acho que na encosta estava cheio, está aqui como foi. Sim. Pá, é. Isso foi que veio aos S, pá. Mas depois do almoço. Ah, isto é o vento também, bate-lhe ali nas asas e o gajo é bem. Domingo estava a ganhar coisas lá para voar. Eu olho lá na encosta. Mas eu sábado. Sábado é que estava. Não tens lá ido às encostas? É pá, tenho ido voar a Santa Rita. Okay. Lá a Santa Cruz. Este tempo não deve estar muito favorável para as atarajas, não? Sim, Santa Rita, boa semana. Pá, voar aquilo é interessante, por acaso, é diferente, estás a ver? Então, enquanto a gente aqui voa numa encosta de um monte, pronto, andas sempre ali naquele sítio, ou vais um bocadinho para a esquerda, um bocadinho para a direita. Estava a ver que não. E lá é chuva para hoje. Está em Carcavel, em Oeira, estava a chover agora. Estava a chover? Está. Então, olha, nós aqui ouvimos trovejar, devia ser trovoada. Ah, agora, já lá. Sei. Era a bateria. O mate era porque ia ser assim no almoço. Este avião até é certinho. Eu estava a achar que sim. Não está assim tanto vento. Está bem. Deves aqui as coisas aqui? Está a porrer isso. Agradece. Não, mas vais por onde? Lá à frente? Sim, se calhar fica melhor. Espera, mas essa está muito longe. Pá. Está muito longe. Depois fica muito longe. Depois fica metida no prato. Acho que assim fica fixe, pô. Esta aqui é se calhar mais perto. Não. Ainda vale a pena pôr uma fixa, mas já sabes depois a moto. Acho que sim, é que fica bom. Eu também acho que sim. Não, para não ficarem também muito perto. Está tudo limpo para ficar. É pá, assim ficou muito dinheiro. É? Fica muito dinheiro. Acho que fica melhor também. Fica. É. Eu com 20 anos nada a trabalhar. Eu posso trabalhar, mas agora não sei trabalhar. Pois, agora cortar ervas, agora não vale a pena, só está a chuva. Não passa. E depois, só está seco, é que. Qualquer coisa, diga. Combustível que tu. Ah, pois, está cheio de combustível. Está mesmo. Isto aqui está para trás, não tens de virar para trás e virar. Não, não quero essas. Então agora fechas-te um bocado aí um banho em cima. Não sujar, não te sujares e dás aí a. Dá de óleo que saiu aí. Agora,
eu até levantei um bocadinho. Não, mas isso não é interessante. E depois, mesmo assim, ainda eu inclinei. Quando chegou aqui? Não, é, quando chegou. É, quando ele chegou aqui, eu depois tirei um bocado. Mas o mais natural é quando ele. Depois, é, quando ele chegou aqui. Já. Como esta coisa está para baixo. O que é que está para baixo? Não percebi, Ramos. O que é que está para baixo? O escape está mais alto do que o outro aqui, como é que chama isto? O combustível que entra no escape vai logo para lá. Pois, pois. É? Vais a ver que problema? Olha que não está preso. Epá! Eu estou aqui a estragar a... Não, isso já estava. Agora tem de limpar um bocado. Pois aí qualquer vibração, não é? O gajo agora não ia a fundo, agora quando estou lá em cima é que ele começou a acelerar um bocado. Ó, está a fundo e o gajo está a desaparecer. Está a se desapertar qualquer coisa aqui. Talvez as coisas não sei o tempo. Ah é? Pois lá se não está a sair o carburador. Thank you.
Pá, meteu o relantinho bem alto, está tanto vento. É? Eu também tenho o relantinho muito alto, está muito vento e o vento para o avião mesmo. Aquele, o escape devia estar... Que não tem nada a ver com aviões nem com nada. Não, aqui em baixo está um bocado... É. E já tive uma situação chata.